Então, como é que vai ficar a semínima? Vai ficar aqui, ó, no primeiro pentagrama, tá vendo? Primeiro compasso, como é que vai ficar? A mínima vai ficar aqui, ó. No primeiro e no segundo, no terceiro fica a semínima. Aí, ó, no quarto e no quinto fica a mínima, no sexto fica a semínima. Isso vale para todas as semínimas, todas as mínimas. Todas as mínimas vai sempre ter dois, não importa qual compasso que ela vai estar. E a semínima sempre vai ficar um só para ela. Quando chega aqui, você tá vendo aqui? Ela tem um ponto, né? Que eu te expliquei. Então, como é que fica? Ó, ela fica a mínima no primeiro e no segundo. Essa colcheia com essa semicolcheia, ela fica aqui no terceiro. Só que você tá vendo que tem um ponto, né? Porque eu te falei que tem um ponto. Então, o Fá é um pouco maior. Então, sol, fá, mi, fá. Rapidinho, o mi aqui, ó, é bem curtinho. Sol, fá, mi, fá. Para a hora que cair nessa mínima aqui, ó, tá vendo? Ela já entra aqui no quarto tempo, porque essa notinha aqui, ela é bem curtinha, ó. Fá, mi, fá. Sol, fá, mi, fá, a. Mi, do, né? Tá bom? Então ela é bem curtinha. Como é que eu solfejo esse quarto, esse segundo pentagrama, esse segundo compasso? Sol, fá, mi, fá, mi, do. Certo?